Vamos, Bruno. Thank you.
Controle de tudo iniciado. Aqui é Sloan. A ARC está indo na sua direção. Vou deixar o Viper assumir o comando. Até mais. Transporte! Passem por ele direto! Temos que alcançar a Draconis!
Te peguei, garoto. Segura firme. Parker, legal que você apareceu. Não tem de quê. Encoraçado mal das 10 horas, protegendo a Draconis. Não dá pra passar. Cooper, quero um piloto a bordo do Malta para tomar um confesso. Já! Comandante Briggs, aqui é Blackbird 6-4. Podemos colocá-lo. PT, travessia impulsionada. Entendido, 6-4. Você consegue, Cooper. Tem certeza disso, BT? Confie em mim. Boa sorte. Bem-vindo ao 6-4, Cooper. Cooper, escute, não podemos levá-lo diretamente ao passadiço. Não vamos passar por aquelas armas. Vamos colocá-lo na bomba e você terá que avançar por conta própria. Contato à esquerda. Cooper, vou chegar o mais perto possível sem bater. Morre na hora certa. Agora, vai! Espera, espera! Belo pulo! Nós te damos cobertura daqui, Cooper. Tem um piloto inimigo dentro da baía de drone 5! Preciso de segurança aqui! Ótima cobertura.
Deixa com a gente. Comandante Briggs, também vamos precisar de você. Entendido, Pedro. A caminho. O passadiço fica além daquele hangar ali. Alguma ideia? Briggs aqui. O que precisa que eu faça? Fecha a porta e mantenha ela firme. Ele não está pensando. Não, não. Espera um pouco. Vem comigo. Adoro esse trabalho. Mas é bom, nunca é monótono. Não fica parado não, David. Estão atrás da gente! Escolhi meu alvo. Entrando, entrando, entrando! Limpo! Limpo! É assim que se faz! 6-4, comigo. Cooper, vá até o console do capitão e desative as armas. Comandante Briggs, a malta é nossa. Entendido. 6-4. Cooper, a ponte ainda é sua. Use sua ciberlâmina para se posicionar bem atrás da Dracones. Parker, leve o BT de volta pro Cooper. Pode deixar, a caminho. Se segura, homem de lado. Codinomes, eliminem os inimigos e dirijam-se a Dracones. É agora! Toma aqui, seu Titã. Não vou mais bancar a babá. Pronto para transferir o controle ao piloto. Cooper, nós vamos cumprir sua retaguarda. Tome conversa e vá para a Dracones. Módulo 1, Viper em posição. Sua jornada acaba aqui, piloto. Os céus são meus. Não dá para correr, não dá para se esconder. Alma, atacando o inimigo. Viper 1, indo para dentro. Área 4, visual 0923, se aproxima. Thank you.
7274. Viper eliminado. Entendido. Embarque na Draconis e assegure a arca. Iremos preparar a transferência. Cooper, pronto para a travessia. Ajustando para a resistência do vento. Calculando. Perdendo muita altitude. Depende de nós, Cooper. A unidade é grande demais para ser carregada. Teremos que improvisar. Chegar à arca. Cooper, preciso de ajuda. Depressa, temos que sair da nave. O tempo está se esgotando. Por aqui, Cooper. Estamos presos. O que está fazendo? Protocolo 3. Não irei perder outro piloto. Preparar para impacto. Plisk, seus problemas não me interessam. Tu será transferido pela IMC. Só deixe o meu dinheiro separado. Vou buscar a sua carga preciosa, seu idiota inútil. Equitano, você vai abrir e me entregar o que eu quero. Comando de voz. Desconhecido. Deixa que eu arranco dele. Não dá pra arriscar. A arca está estável. Escuta aqui, herói. Quero de volta o que você pegou de mim. Vamos?
Pode mandar seu Titã abrir. BT, abra a escotilha. Assim que esse cara abrir. Ah, aí eu tentando ser um herói, ah? Esse contrato ainda vai me render muita grana, meu amigo. Então fala pro seu Titã. Se ele não abrir, eu vou abrir a sua cabeça. Piloto em perigo. Sistemas oculares. Mínimos. Não consigo visualizar o piloto. Ah, levantem ele. Agora você está vendo ele? Logo aqui. Logo aqui, viu? Agora você viu? Funções. Prejudicadas por... dano gravíssimo. Não me interessa se você está quebrado. Eu sei. Ainda tem coisa. Ainda tem coisa. Tem coisa funcionando. Abre logo. Ou eu vou dar um tiro na cabeça do seu piloto. Você ainda se lembra de números, não é? Eu vou contar até três. Um. Dois. Três. Não. Não foi tão difícil assim, foi? É, esse é o problema de trabalhar em equipe. Quando não vence junto, morre junto. Diga boa noite. Ei! Tire a arca daqui! O tempo está acabando! Seguir com a missão. Mas você, sim. Pegue o que disse ela. É a melhor chance de sobreviver. Thank you.
pessoal no chão e estamos ficando sem opção.